mandando ver. O vício da batida querendo se envolver. Um estilo diferente que prende, que dá prazer. Eu sei que logo sente te faz enlouquecer. Faça ver. Então, gente, Voltamos. Vamos ensinar a slime agora. E aí a gente vai precisar de cola. cola branca O nosso, de preferência, essa marca aqui, ó, Pretty. porque as outras a gente testou uma lá, essa da Tenaz. A gente testou umas outras e não ficou legal, não deu certo. Então Não ficou dando preferência liga. é essa. E também sabão líquido, que Esse daí é Ariel. É isso, Ariel. Daí a gente vai colocar um pinguinho, não um pingo também, né, gente? A gente vai colocar um tanto Vai assim de forrar todo cola. o fundo. É, de cola. E Ó. o nosso potinho já tá sujo, tá? Porque a gente Ó. sempre usa esses potes pra fazer slime. Você vai deixar fundo. E a cola. Esse povo que não presta atenção na vida, né, gente? É normal, normal. Pronto. Depois você vai colocar uma colher desse... Uma colher e você vai colocando aos pouquinhos pra dando liga. Não precisa colocar aos pouquinhos, porque eu boto tudo na olhômetro. hora e aí não dá Olhômetro. certo. Eu coloco sempre Só no que daí olhômetro. você vai pegar e você vai falar, ixi, deu errado porque vai estar super líquido. Não. Quando você vai mexer bastante, quando começar a parar de grudar no fundo, Quando você vai... todo o fundo estiver desgrudado, você vai mexer com a mão. Daí ele vai estar super líquido, daí você vai ter que mexer bastante pra parar de ficar líquido, parar de ficar saindo líquido da slime. Aí vai ficar tudo ótimo. Então, agora que vocês já aprenderam a fazer a nossa slime, vocês vão aprender a massinha com a Gabi. Então, beijos! Então, gente, voltei e vou ensinar a fazer a massinha. Primeiro você vai colocar um pouco de farinha. Depois você vai colocando água aos poucos. No meu caso eu coloquei muito pouco, eu acho. Ela vai começar bem líquida, só que depois ela começa a ficar mais cremosa, conforme você vai colocando a água. E depois quando você vê que tá começando assim, se ficar muito líquido, você coloca mais farinha. Acho que eu tô... Farinha demais! Olha a voz do além falando que é farinha demais. Produção, caça-fantasma. Produção Caça-Fantasma. Tut. Vai precisar de outra colher aí? Não, acho que não. Mas você vai pegar mesmo, do mesmo jeito. Essa colher tá quebrada. Ah, então dá aqui pra produção. Ai, meus tímpanos. Então, agora que vocês já aprenderam a fazer a massinha de farinha e água, eu vou voltar com as meninas. Não. Então, gente, gente, esse foi o vídeo de hoje. E a gente tá muito viciada na slime, sério. É muito. Não dá pra parar. Então, a meta de like é de 1000 likes pra gente fazer o spa day. O que é? É o spa em casa, dia de spa na sua casa, com receitinhas caseiras, certo? Então, até o próximo vídeo. Tchau! Mas pera aí. Antes de você ir embora, você vai meter o dedo no like. Primeiro, porque não custa nada. E segundo, porque senão eu vou puxar você pra noite. Agora sim. Tchau!